Fala galera, beleza? Vamos continuar aqui exatamente de onde a gente parou. Eita, cheio de parada aqui pra hackear, bro. Uma parada interessante, é. Show de bola, mano. Undercover, mano, undercover. Foco, mano, foco, mano. Então tá, né? Beleza, vamos hackear aqui. Não sei qual que é dessas paradas, mas enfim. Vamos lá então, pegar o nosso elevadorzinho que não é aqui, né? É do outro lado. Agora sim, estamos no lugar certo do elevador. Leave the bunker. Vamos sair do bunkerzinho. I read the news today. Something about a high-speed chase near Parker Square had all the hallmarks of Aiden Pierce. Are you with Nikki? Of course. We read it together and I highlighted all your signature moves. She was quite alarmed. She doesn't seem to know you like I do. Just get her on the phone. No, no. The IP address. Yeah. There's something inside Rossi Fremont, some kind of small server hidden behind a locked door. And an army of gangbangers. Now you understand why I need your help. Have you found a way in? I'm working on it. Let me talk to Nikki. Was that ah, já tava no lugar, velho. Pô. Quase que eu tiro a ponta aqui, a ponte aqui do lugar. We're getting close. You'll be home soon. What's going on? This guy talks like you two are friends. Não, nós não é amigo não, velho. Not anymore. Aguenta aí, Aiden. Aguenta aí, deixa eu só marcar aqui. Missãozinha, missãozinha. Cadê você? Beleza. Ah, que marotagem pura, neguinho. Viagem rápida. Show. Fui! Cortei a conversa lá do cara, mas... paciência. Ah, não. Show. Don't listen to his bullshit. You afraid he'll give up your secrets? I got no secrets. Seriously, Aiden? You expect me to believe that I'm your sister? Well, shouldn't my sister be cutting me a little slack? Really? Oh, because I'm being held by your friend and you need a little slack. Well, it sounds worse when you say it like that. Aw, have I hurt your feelings? I forget what a sensitive boy you are. Foi sequestrada, mina. Pô, sério mesmo? Vocês estão discutindo aí, pô? I hope your plan's a good one. Qual é, negão? Me atropela não. Não é um trabalho para Tyrone. Tyrone, mano. Tyrone interessante. 19 anos sendo assim, quebrada, velho. Tyrone, velho. Ai, metralhadora alemã, rapaz. Tyrone era retardado, velho. Na moral. Só a Eliana mesmo pra dar ibope pra aquele cara, velho. Doesn't have much, has a lot to lose. Bom jovem interessante. Intimidated and ambitious, but lazy. All right, start with his home, tap his cell phone, just record everything he says. Belezinha, vamos hackear um celularzinho aqui. Fazer um grampo aqui, encontre um acesso para a casa de Bad Boy. Eu não sei nem quem é, qual é a casa do cara, mas tudo bem. Eu acho que mostrou ali, mas eu não tava prestando atenção. Eu tava muito ocupado zoando o Tyrone, não prestei atenção. Vamos ver. Cadê? Onde é que começa? Cadê o fio azul? Ah, tá aqui. Beleza, tá vindo pra cá, mas não tá indo pra onde eu quero que vá. Vamos liberar o acesso aqui. Não, ainda não dá pra liberar ali.
Vem pra cá. Se eu jogar... Não, você joga pra cá. Beleza. Agora eu preciso que você... Jogue pra... Não, você tem que ficar assim mesmo. Você joga pra cá, você joga pra cá. Não, ali tá trancado. Vira pra cá. Elere, que beleza. Essa parada aqui tá difícil, bro. Ou eu que não tô pensando direito. Joga pra cá. Joga pra cima. Não tá maneiro isso aqui não, galera. Tá maneiro isso aqui não. Não tá maneiro não. Ai, ai. Muita calma nessa hora. Muita calma, muita calma. Provavelmente mais alguma coisa idiota que eu não tô sabendo fazer. Só isso. Joga pra baixo. Joga pra cima. Beleza, dois a gente já tem. Mas ainda não é o suficiente. Vamos jogar aqui pra cima. Aqui a gente joga pra cá. Daqui a gente joga pra cá. Não. Não é isso que eu tenho que fazer. Vamos deixar esse aqui assim. Vamos virar esse aqui pra baixo, esse aqui pra cima. Esse aqui eu viro pra cá. Show de bola. É só parar pra pensar um pouquinho, galera. E tudo fica maneiro. Agora a gente vira pra cá. Sério mesmo? Então tá. Vira aqui. Show. Demorou um pouco. Calma aí. Sossega esse rabicó aí, nego. Show. Tá apertando o botão errado também. Paciência. Por que é que você não ligou, meu filhinho? Fica aí esses seus amigos aí. Esses seus mano louco da vida. E não vem aqui comer meu macarrão com brócolis. É, gordinho. Gordinho sempre fazendo gordice. Eu também te amo, meu filho. Eu também te amo. Opa, foi mal aí. Por que você tá abaixado aqui, cara? Todo mundo vai te ver, brother. Cara, vai de carro, vai um foot, vai o quê? Vai by car. Eita. Parado, mano. Tô parado no sinal, não tem essa não. Fazendo nada, tô de boa aqui. Pô, esse carro vai nessa velocidade mesmo, velho. Era mais só se ter ido a pé. Peguei o carro porque achei que o carro ia rápido, tá ligado? Ele vai ficar nisso, brother. Anda, para. Eu só acho que eu não posso entrar aqui. Então a gente vai dar a volta aqui rapidinho. Eita. Pô, aqui também é uma área restrita, brother. Que isso? Pô, aqui também? Aqui não é não, galera. Aqui também não é não.
Tô perdendo ninguém não, cara. Pô, o cara vai passar daqui a pouco aqui, pô. Viu? Como é que estão falando que eu tô perdendo o cara aqui de vista, gente? There. That's the blackmail I'm after. Rack hears this little gem and Bedbug will be buried in a landfill. Vai, carrinho, anda. Deu umas voltas aí por dentro de umas paradas que eu não podia entrar, hein, mano. Aí, não gostei dessa parada aí. Lá vai ele de novo. Que beleza. Vamos ficar parado aqui no meio da rua. Vamos ver pra onde ele vai. Vai atrás dele aonde, bro? Que isso, mano? Calma aí. Pula aqui. Tô vendo o cara ali, rapaz. Qual é? Vai, mano. Preciso que você saia daí, velho. Vai, mano, sai daí, bro. Vai, vai, vai. Cacetada, velho. Vem até pra cá, porque se aquele guardinha vier pra cá de novo, né? Já tô escondido aqui. Tem uma câmera ali, não tem? Big B! Sempre tem esses nomes, né? Big B, Little Juice, qual é a da parada, mano? Bota uns nomezinhos melhor aí, pô. Chama de Carlão. Sei lá, Juninho. Ah, é, gordinho. Tá querendo passar a perna aí no Iraque, é? Tá querendo virar o chefão da boca aí? Tô ligado. Querendo tomar a boca pra tu, rapá? Ah, como é que eu vou chegar lá, bro? Ah, aguenta aí, galera. Aguenta aí. Como é que eu vou passar aqui, bro? Tem uma outra câmera? Tem uma outra câmera aqui. Não é isso que eu quero. E agora? Ah, deu pra passar. Show. Cadê esse cara, velho? Ah, perdi. Perdi, não vai dar tempo. Que saco, brother. Que saco, bro. Tem que perseguir esse Manolo aqui. Belezinha. Até aqui tá tudo tranquilo. Vamos esperar ele entrar ali. Tem um guarda aqui olhando. Vamos aguardar ele e a gente se joga pra lá. Vamos ver aí o Tyrone Bad Bug. Tyrone gordinho. Vulgo presuntinho. Vamos lá, presuntinho. É, beleza, não esquece com. Não esquenta com o Iraque não, rapaz. O Iraque não tem nada a ver com a parada. O Iraque não manda em nada. Quem manda aqui agora sou eu, rapaz. Vou tomar a boca pra mim. Passei demais. Passei demais, galera.
bottle of juice? Why, yes, you may. Alone? Mother Mia. Fuck me, man. Making a round? Yup. Cadê, gente? Fui pra câmera errada. Agora sim, beleza. What do you think? Expect anything? Nope, and it sounds like the club don't trust Iraq no more. Good. Cause they'll be dealing with me soon. When I call the shots, I remember what you done. Até que esse mano aqui muda toda hora, tá ligado? Da última vez era um cara tipo careca e de óculos. Agora é esse Manula aí, esse Manola aí com esse cabelo tosco aí toda a vida. Cadê o gordinho? O gordinho tá aqui. Tem uma câmera ali, será que serve pra gente? Mas essa aqui acho que serve, hein? Essa aqui serve, que beleza. Beleza pura, neguinho. Precisava nem sair entrando. Só seguir o gordinho aí pelas camerazinhas. Tu é, gordinho, tá passeando? O que tu veio resolver aqui? Resolve o que tu veio ver aqui, já era, mano. Vamos lá, gordinho. Rabbit, what's up? Qual é, coelhão? Tá com a parada, mano. Se tu tá com a parada, tá tudo certo. This don't cost you, but it's worth it. Trust me. Yeah, we'll see about that. Vai, gordinho. Ô, lerdeza. Pra onde tu vai agora? Vou falar com esse estruta aqui. Relaxa aí, gordinho. Oh. Maneira no bacon aí, tu tá muito estressado, mano. Tô nada, cara. O cara tá aqui, pô. Vocês estão com pressa de quê, velho? Tá aqui o coelhão e o presuntinho. Que era pra eu estar aqui perto? Sério mesmo? Tá de brincadeira, né, velho? Eu não vou poder sair daqui agora. Ah, tá. Qual é, neguinho? Qual é, gordinho? Relaxa aí, ó. Tua barrinha verde tá diminuindo. Ih, não. Como? Show. Ligue para o Rabbit. Qual é, Rabbitzão? Coelhão? Mete o pé, neguinho. Sou o cara que acabou de salvar, mano. Just saved your ass, and I can do a lot more if you cooperate. What are the bricks? Look, just get me out of here, man, and I'll tell you. All right, pay attention. I'm gonna kill that motherfucker bug. Vai, filho, faz alguma coisa aí. Ah, tá, eu que vou ter que fazer, né? Ah, tá, eu tenho que pressionar, tá, beleza. Deixa eu dar uma pausa aqui, galera. Não, não era isso que eu queria fazer, não, cara. Bom, eu vou parando por aqui, antes que essa parte fique muito grande. É, não deixem de se inscrever no canal, não deixem de curtir os vídeos, não deixem de compartilhar. A última parte já ficou grande, eu tive que acabar aqui correndo, né? Mas agora eu tô com um pouquinho mais de calma aqui pra falar com vocês. E basicamente é isso. Espero que vocês estejam curtindo Detonado. E é isso aí, galera, o Murdered aí já tá completo. Não sei se já tá todo no ar, né? A essa altura não sei se já tá todo no ar, mas pelo menos eu já zerei o jogo. Em breve vocês vão ver o final aí no canal. E daqui a pouco a gente começa outra aí. E vamos que vamos. Valeu, galera, e até a próxima parte.